E aí, pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade Diablo Immortal. Então, a gente tem que subir o level para o level 56 para poder continuar aqui com o modo campanha. Aí, deixa eu ver. Eu tenho que aumentar os pontos de batalha. Battle Points, né? Bestiário. Tem o bestiário. Tá, tem que matar os inimigos. Que mais? Eu tenho o baúzinho grátis. Que mais que eu tenho? Sombras. Bênção. Eu tenho que aqui as bênçãos, vou ter que fazer. Ah, acho que vou fazer algumas missões de sombra, talvez. Vou fazer refém da anciã. Refém da anciã, fazer algumas caçadas. É, vou fazendo aqui, né? Coletar. Adicionar. Buscar grupo. Aceitar. Ué. Aceitar. Então vamos fazer aqui as fendas, as caçadas e. Eu tô achando que a continuação, né, do gameplay eu não vou conseguir fazer agora. Essa gameplay tô achando que vai ficar só no farm. Ho.
Oh. Nessa. Ou já tem o boss. Cadê o boss? Cadê o boss? Foguinho. Ho, ho, ho. Easy. Vamos ver se tem algum item para upar. Não tiene. Então, vamos reciclar. Most appreciated. 617. Tá, que bosta. Vamos embora. Tá, beleza. Cadê? Já fiz fim da anciã, beleza. Caçada depois eu vou fazer. Ah, de novo? Ah, tô sem. Vou fazer só mais esse aqui. Ho, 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 ho. I'm afraid it's not time for that. Oh yeah.
Já? Acabou. Tem algum item para upar? Não tem. Então vamos vender. What can I do for you? Reciclar. Job well done. Well done. Olha só, 210. Transferir. Que beleza! Tá. Bestiário eu não quero fazer. Aprimore. Depois eu faço. Vou fazer esse fenda de desafio. Ho, ho, ho.
time to think. Sai, Cacildes. Sai, porra. Pô, o cara tá encucado comigo. Só tá atrás de mim, mano. Prêmios, prêmios. Cadê prêmios? Ah, mano. Really? No prêmios. Sair do grupo. Yep. O que mais que vai fazer? Assembleia. Presas. Conquistas. Fazer caçada. Baúzinho. Filha da mãe. Thank you.
Ah, já finalizei. Aqui é difícil. Aqui é difícil. Só mais um, só mais uno. Matar os lacunes. Lacunes, lacunes. Algum item. Joga fora. Cadê ferreiro? É o ferreiro. What can I do for you? Most appreciated. Cadê o baúzinho? Baúzinho. Armazenar. Lacune, lacune. Thank you.
Vamos, Telacune, cadê vocês? Sei lá. Não querer.
Cadê? Ah, mano. Deixa eu matar vocês também. Mais 20. Nessa, voou. Só mais 4. Atividades. Coletar. Upo. Alguma habilidade nova. Pendência, tá bom.
Essa porra é difícil. Cara, se eu não tivesse upado, eu ia sofrer aqui. Animal. Pô, já? Já? Aê, que beleza! Tem algum item para upar? Não tem, então vamos para o ferreiro reciclar. Yeah! Job well done. Certo, ainda. Sair del grupo. Coletar. Que mais que ia fazer? Fernicário, fenda do rei louco. Fenda do desafio. Campo de batalha, torre esquecida. Templo de Namori. Fazer mais caçada.
tem nenhum teleporte, mano. Aqui é novidade. Você vai, você vai. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Não querer. Oh, filha da mãe. Falta quantos? Caraca. Trinta e sete, só mais quatro, só mais três. I'm healed.
ativar o portal. Não querer. Acabou, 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 acabou. Vai pra cá. Só vou ativar aquele portal. Portal ativado. Ah, fã. Ah, filha da mãe, caraca, mano. Eu vou matar todos vocês. Maldição, morra. I'm afraid it's not possible. Help return. Not ready yet. Don't rush me. I'm injured. A pitiful display.
Ah, Kurukus, meu. Que chateação. Termina logo, mano. Venha, venha. Venha, venha, venha. Chega, chega, chega. Acabou, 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 acabou. Isso. Stronger combined. Só mais quatro. To think, please. Terminei. Thank you.
alguns itens. Loteria, PVP, Assembleia das Sombras. Tem algum? Tem outros que eu já matei aqui bastante. Só mais uma caçada. Atividade, atividade. Beautiful display. Monstro do cemitério. Trucos. Vou tentar matar ele. Tá bem divertido. Por que o cara tá atrás de mim? Ah, mano, vai atrás do outro, velho. Isso. Ah, não pode sair. Yeah.
Nossa, vai demorar muito pra matar esse bosta. Não. Ah, mano, vai tomar no cu. Não dá pra matar aquela bosta. How may my knowledge help you? Be well. Need something reforged? Shall we? A job well done. Caçadas, tundra, ceifadores. Ah, filha da P. Morram.
Venha, venha, venha. Venha, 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 venha. Pode vir, pode vir, pode vir, pode vir. Fudeu. Mas que fá! Maldito! É aqui. Que isso? Que isso? That was recharging. Venga.
Mount Rush brilliance. Habilidades. Buraco negro, desintegração, dilatação temporal. Gostei desse dilatação. Habilidades. Acho que eu vou usar esse aqui. Gelo do teleporte. Habilidades, desintegração,
Quem é você? Espíritos. Oh, terminei. Oh yeah! The pursuit of greatness is unending. Level up. Level up. Truly ready. Nossa. Bênçãos. Eu quero bênçãos. Vou assaltar o cofre. Ah não, é só 7. Que... Ah mano, por que vocês colocam como horário, meu? Caracos. Vamos, Akeba, me dá mais uma benção. Quero benção, quero benção. Ah, que bosta, meu. Não tô entendendo essa benção.
True faith doesn't. Vamos tentar. Trilha de sangre. I need energy. Yes. Esse deve ser difícil também. Mas vai que, né? Fu. Sair. Meu, os bichos ficam no modo Berserk, mano. Tá. Dá pra subir de... de rank. Era sombra, sombra, sombra. Etapa, rank. Complete um contrato. Isso aqui era o cofre. O contrato. Roube os artefatos. Quatro olhos de sapo. Ah, mano.
Opa. Se tem caveira dourada, tem light. Oh yeah! Pele de Itid. Sabia! Opa! Ohohoho! Vender tudo. Não. Most appreciated. Morra! Presentes. Ah, sério, velho? Nothing. Matei pra nada. Curucos. Thank you.
time to think, please. Oh yeah! Sombras, Hanky. Oh, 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 agora só aprendiz 2. Complete o 10º andar da trilha. Tá, abra 20 baús no cofre.
legendary weapons each handy well, until your path leads you to me again. Oh, 1956. Aprimorar, engatar gemas, 80 de vida. Potência, resistência, potência. Resistência. Perfurar a armadura. Aprimorar. Vou colocar isso aqui. Oh yeah! Vou aprimorar tudo. Ah, sério, velho? Transferir grau. You do the fighting, I'll do the forging.
missões. Infernicário. Derrote La Sal, monte o acampamento, aprimore Infernicário 3, monte Savai, explore o... Guia. Sombra, sombra, sombra. Eu só vou fazer agora o cofre. Eu vou dar uma finalizada na gameplay. Buscar o grupo. I would be happy to help. A new ally joins the fight. Aí. Sometimes
Oh yeah! Acabou. Então já terminei aqui o saque. Será que eu consigo upar? Yeah! Level 55! Que beleza! Que beleza! Level 55. Então, hoje foi só farm, gente. Não consegui muita coisa, não. Serviços. O que mais que eu tenho? Resultado do saque. Sombra. Rank. É isso, gente. Eu vou dar uma finalizada na gameplay. Porque já deu quase 2 horas. Vai de 2 horas, né? Então eu espero que vocês gostem dessa jogada aqui. Deixe aquele like ou dislike, comente, compartilhe e se inscreva no canal para estar por dentro de próximos episódios. Valeu!